E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V, como vocês podem ver aí no início, Trevor e Franklin foram presos. Sim galera, eles foram presos e só o Michael está solto e ele tem um objetivo, nós temos um objetivo de ir lá na delegacia, onde ele está preso, obviamente com uma segurança bem reforçada. E temos o objetivo de libertá-los, cara. Bom, não sei como é que isso vai ocorrer. Pode ser que a gente consiga entrar no modo stealth. E pode ser... Bom, modo stealth eu não acredito muito. Mas a princípio sim. Mas depois vai ter treta. E vamos ver aí se a gente consegue libertar os dois da prisão. Bom, nós temos aqui um traje policial. Que vai ajudar bastante. Ali no início de toda a trajetória. Bom, já estamos com o nosso traje policial aqui, rodoviário. Ai, menu, volta, menu. Cara, você não sabe o que eu tô sofrendo, galera, pra gravar vídeos aqui pra vocês, velho. Menu, cara, o menu é o deus, é um deus, cara. E infelizmente só... Caraca. Bom, seguinte, vamos com essa roupa mesmo aqui, tô com a moto, se eu tivesse com o menu eu conseguiria colocar a roupa policial do Trevor, do Michael, mas não tem como, cara. Bom, a departamento de polícia que eles estão, me parece que é aqui, fica pra cá, mano, eu tenho que vir aqui, ó, mais ou menos aqui, galera. E deixa eu ver se eu tô com as armas aqui. Bom, eu tô com algumas armas boas aqui, mano. Beleza. Bora lá. Galera, chegamos aqui, ó, onde eles estão presos. Vamos ver como é que tá a segurança. Tem uns policiais armados ali, ó. Caraca, tem bastante. Olha, cara, tem bastante policial, galera. Vamos ver por onde que é melhor a gente entrar. Mano, tudo quanto é lugar aqui vai ser complicado. Vai ser bastante complicado. Ó. Aqui é a parte... Ó, nossa, mano, tem muito... Nossa, velho. Tem muito policial, velho. Tem muito policial. Não sei nem como que eu vou entrar, cara. Não sei nem como que eu vou entrar. Bom, enfim. Eu vou estacionar a moto aqui. Vou estacionar a moto aqui. Por enquanto... Ah! Joga no PC. Um GTAzinho online. Precisa de grana. Shake Mods aqui embaixo. Parcela no cartão, boleto. Pacotes de até 20 bilhões. Mais acessíveis também. E obviamente você paga um pouquinho mais barato. Muito mais barato que da Rockstar. Se você quiser, fica à vontade, vai lá, tira suas dúvidas. Bora lá, vamos libertar os caras. Ó, a gente não foi reconhecido, hein? A gente não foi reconhecido. Deixa eu passar aqui. Caraca, os caras tão... Tão armadaço, mano. Bom, galera, o jeito vai ser entrar por aqui. Eu acho que é o lugar mais fácil da gente invadir. E eu já tô com um escudo aqui, ó, porque provavelmente eu vou precisar. Tem muito policial mesmo. E seguinte, a gente vai começar essa brincadeira assim, ó. Ó. Olha lá, ó, ó. Eita, tá dando um tiro. Tem muito policial, velho, você não tem noção. Seguinte, bora, bora, bora invadir, bora invadir. Bora invadir, moleque. Caraca, eles fecharam. Deu pra matar bastante aqui, deu pra matar bastante. Caraca, moleque. Olha lá, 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 lá. Opa. Boa. Maluco. Olha quantos policial aqui. Qual é que tá na Disney?
Caraca, malandro, olha lá. Ih, tá dando porrada. Como assim? Sai daqui. Sai daqui. Sai. Caraca, o policial tá vindo na pancada, velho. Caraca, moleque. O policial veio no murro, mano. Meu Deus. Meu Deus. Tá atirando, tá atirando, tá atirando. Vamos eliminar todos os policiais e a gente pega o Franklin e o Trevor aqui, velho. Cadê, cadê? Tem mais, tem mais. Cadê eles, cadê eles? Cara, esse escudo, aqui, esse escudo é muito bom, velho. Vem, vem, polícia, vem, polícia. Caraca. Toma. Meu Deus, meu Deus. Tô tomando tiro quanto é lado. Peraí, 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 peraí. Cara, tem muito policial aqui, velho. Olha isso, velho. Olha isso. Caraca, o cara tá atirando no chão. Quem tá atirando? Boa, boa, boa. Mais um, mais um, mais um, mais um. Caraca, a 12 tá disparando sozinha, velho. Aqui é a parte do helicóptero. Eita! Morreu, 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 morreu. Galera, vamos lá pegar o Franklin. O Trevor. Bora lá pegar eles. Aqui, galera, ó. Já estão comigo aqui me ajudando. Opa, atira, atira, atira. Boa, boa. A gente vai ter que roubar um carro, mano. Caraca, o Trevor foi atingido. Vambora, vambora. Vamos roubar um carro. Meu Deus, meu Deus. Caraca, olha os policiais ali. Os caras foram pegar logo uma 12, velho. Galera, o pau tá quebrando. Os policiais estão vindo aqui, cara. A gente precisa roubar um carro. Urgente, mano. Vem, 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 vem. Vem, galera, vem, galera. Aquela mulher veio ajudar a gente. Caraca, vai ter que ser esse carro aqui mesmo, velho. Bora, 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 bora. Entra aí, entra aí, entra aí. Entra geral, entra geral. Bora que o bicho pegou aqui, moleque. Caraca. Vamos lá, vamos sair daqui. Vamos sair da cidade. Já conseguimos resgatar os dois. Meu Deus, tem muita polícia, cara. Ai, ai. Caraca, fui roubar um carro. Horrível, mano. Vai, atira, atira, atira. Sai, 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 sai. Cara, estão mostrando o dedo. Como assim, velho? Pega uma arma aí. Pelo amor de Deus. Olha lá, eles mostrando o dedo. Como? Ai, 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 furou o pneu. Aí complicou, aí complicou. Nossa, ai, nossa. Caraca. Agora, agora lascou, velho. Agora lascou. Meu Deus. O busão, caraca. Sai, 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 sai. Ah, o coisa tá furando os pneu ali, velho. Precisa arrumar outro carro. Furou o pneu do busão, velho. Cacete. Deus, e agora? Preciso pegar outro carro, velho. Vamos roubar aquele ali, vamos roubar. Caraca, o furgão da polícia. Bora, bora, galera, bora. Galera, conseguimos roubar outro carro aqui. Meu Deus. Caraca, caraca, caraca. Velho, eu vou ter que ir pros túneis, velho. Eu vou ter que ir pros túneis. Meu Deus, tem muita polícia. Eles fizeram uma... Ai, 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 sai, sai, sai. Eles fizeram uma barreira ali e não dá pra passar, cara.
ter que ir pros túneis. Aqui, aqui, aqui. Aqui a gente vai ter que cair aqui, ó. Ali a gente consegue desaparecer. Meu Deus. Ai, ai. Quebra, quebra, quebra a grade. Se não quebrar, lascou. Se não quebrar, lascou. Quebrou, quebrou, quebrou. Não, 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 não. Meu Deus. Tem muita polícia, tem muita polícia. Eita. Caraca. Vamos entrar ali, vamos entrar ali. Aqui a gente dá fuga, aqui a gente dá fuga. Ufa. Mano. Vai, vai, vai. Mano, aqui a gente consegue. Certeza absoluta. Bora, bora, bora. Boa. Vamos lá, ainda não saiu as estrelas. Boa, boa. Aqui, galera, vamos parar aqui. Maluco. Estão ouvindo? Deixa eu dropar esse escudo. Galera, conseguimos resgatar o Trevor e o Franklin da prisão. Essa garota nos ajudou ali na saída. Ó, não estamos mais com nível de procurado. E outra coisa, galera, quem me acompanha aqui no canal sabe que eu sempre trago essas historinhas aí envolvendo mods. É, como eu falei no início do vídeo, tô tendo muito problema pra gravar vídeo, pra produzir conteúdo, cara. Eu dependo do modo história. E muitos mods não tá funcionando, tá fechando o jogo. Mod do espaço, tornado, o menu, o cara já disse que só vai atualizar no final de fevereiro. Então tá muito difícil, eu peço que vocês tenham paciência em relação aos vídeos que vão sair, porque tá muito complicado gravar, galera. É, eu tô fazendo as tripas ao coração aí pra manter o canal com vídeo, beleza? No segmento que é aqui do canal. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei e compartilha. Desculpa qualquer coisa. Obrigado por assistir, até uma próxima. Fui!